Itaperapuã? É, nós estamos lá no centro da cidade, no Vale Verde. Ah, Vale Verde. Ali na Passarela, né? Isso. Perto da Passarela. Ah, que bacana. Eu vim nas praias aqui na sua indicação, lá, olhando lá em Coroa. É gostoso aqui, né, em Coroa? É bacana. Aqui, eu moro lá em Porto, mas eu gosto de vir tomar banho aqui. A praia aqui é muito boa. Hoje ela tá um pouquinho mais agitada. É, né? A maré tá um pouquinho mais alta. Um pouquinho mais alta. 95, acho que devido à chuva, né? Aham. Uhum. Deu uma chuvinha, mas tá gostoso. Chuvinha passageira. Isso aí. Até mais, querido. Falou. Tá registrado lá, hein? Olha lá, velho, cachorro. A festa. E aqui é a cabana do cilantro, né? Show de bola, né, gente? A gente vai mostrar aqui pra vocês o início da praia, né? Logo após, nos traz uma dica pra vocês aí. Pra quem chega aqui, quer comer uma comidinha caseira, gostosa, né? Self-service, né? Quem gosta de comer de self-service. E vale a pena aqui pertinho, ó. Então a gente tá aqui próximo ao Shopping dos Brancos, né? Conhecido como Shopping dos Brancos. Você vem pela praia aqui. Quando você chegou na cabana cilantro, na cabana de praia cilantro, ó. Aí você pode curtir a cabana e depois você vai almoçar lá também. Ou almoça por aqui na cabana também, né? Vice-versa, né? Olha o garoto propaganda aí, ó. E aí? Você vai entrar aqui, ó. Vem por aqui. E a galera já tá almoçando, né? Você passa aqui pelo corredorzinho. Você vindo da praia, né? Vindo da praia. Ali é o Shopping dos Brancos, que a gente fala. A gente fica cartório, né? Academia, alguns barzinhos. Do lado de lá. Tá bem aqui de frente, ó. Bem no início do shopping dos artesanatos indígenas, né? Tá aqui do lado de cá. Ali é conhecido como Shopping dos Brancos. E aqui é o restaurante cilantro, né? Moqueca, bobó de camarão, massa, feijoada, saladas variadas com churrasco, né? E aí, minha querida? Boa tarde. Bom dia ainda, que eu não almocei, né? Não almocei ainda. Vou mostrar pra vocês, gente. Comida aqui é cheirosa, hein? A gente vai pegar um pratinho aqui pra almoçar. O preço da comida aqui, do quilo é R$69,90, né? Aí você self-service no peso, né? Karen, bom dia. Joinha. Aqui o prato feito tá 25? 25 com dois tipos de carne. R$69,90 ou quilo. A pessoa põe o que quiser. Aham. Uhum. R$25 o prato feito, gente. Aí vocês podem escolher dois tipos de carne. Ou é o self-service no quilo, né? Entendeu? Ainda boa, hein? Vamos lá ver.
tarde aí, Esther. Ah? Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Será que você não tá com o meu pai? Bom dia, só que também tem pra mim. Se quiser 50 reais, também tá aqui. Se vocês quiserem ajudar lá, não é obrigado a se ajudar. Se vocês quiserem, vocês que mandem vocês. Né? Nós claro, é óbvio. Ai, ai, ai. É tipo, ó. É tipo, ó. Tipo, ó. Você tá lá querendo assistir um vídeo. Ai, é tipo que é nosso. Ah, não, eu quero assistir um vídeo, não. Não é nós que mandei vocês. Assiste se quiser. É isso? Ai, não. Ah, assiste se quiser, né? É. Ah, tá. Entendi. É. Eles não tem pra onde correr, né? Não tem pra onde correr. Só tem nós, né? Oh, meu Deus do céu. Tem que aturar nós, né? Né? Olha aí, gente. Praia de Coroa Vermelha. Restaurante Cilantro. Sexta-feira maravilhosa. Vamos andando aqui, mostrar pra vocês o movimento, dar uma voltinha na praia. Pegar uma marizinha dessa aí. Fazer uma digestão, né? Fazer uma digestão, né? Praia hoje tá arrasando, viu, gente? Lembrando quem precisar, vamos falar aí que nós temos passeios, tá, gente? Passeio pra Arraial, pra Trancoso, pra Coroa Vermelha. Aliás, Arraial, Trancoso e Espelho. Caraíba, que é a Orla Sul, né? Na Orla Norte nós temos sim. Aí. Coroa Vermelha. Reserva dos indígena, né? Na Reserva da Jaqueira. Recife de Fora. Estamos aqui na Orla Norte, né? E aí, passeios também de quadriciclo, né? Aqui na Orla Norte, né? Aqui a famosa trilha do a Rota do Açaí, na Fazenda Bom Sucesso. Mas Bom Sossego. Esté já esqueceu de mim. Tem também. Passeio de Coroa Alta, né? Da Bralha. Chama aí no WhatsApp 73 999 976768. 999 976768. Além desses desses passeios, né? Agora com algumas novidades aí, Caraíva também. Você pode ir no finalzinho da tarde, né? E ficar por lá, né? E ficar na se hospedar lá, né? Eu tô explicando e mostrando um videozinho aí pra vocês como é que é esse passeio aí. Se tiver interesse de fazer também, é só chamar aí. Atendendo a pedidos, chegou uma das experiências mais deliciosas de Porto Seguro. Caraíva com pernoite, isso mesmo. Bora aproveitar todos os atrativos da vila sem se preocupar com a hora de ir embora e curtir a noite do céu mais estrelado de Porto Seguro. Embarcamos você no hotel em Porto Seguro bem cedinho e seguimos. Na chegada em Caraíva, indicamos um restaurante maravilhoso e com ótimos preços para almoçar enquanto o check-in da pousada é liberado. Nesse meio tempo, também apresentamos os principais pontos turísticos da vila. Depois, é só curtir. Bora tomar um banho de rio, de mar, fazer fotos na casinha que bota todo mundo para sorrir, no entardecer, acompanhar o pôr do sol e explorar a vila com calma.
Depois de um banho na pousada, agora é a hora de aproveitar os barzinhos no Beco da Lua, caminhar pelas ruas de areia iluminadas e super charmosas e, claro, para quem quiser, curtir o famoso forró de Caraíva. No dia seguinte, após o café da manhã, você tem o dia livre para curtir até as 15 horas, nosso horário de retorno. E aí, tá esperando o quê para viver? Que é um passeio pernoite, né? Você pernoitar em Caraíva, curtir aí a forrozinho que tem lá, né? O forró do Pelé. Conhecer a vila à noite, né? A praia tá lotada, hein? E hoje o Caminho de Moisés está tá coberto, né? Deve estar cantinha, né, Esther? Melhor. Ah, vou tirar. Pode. Eu tenho deixado lá no carro, vacilei. Aê! Da onde que é? Campinas. Campinas. Campinas, São Paulo. Ó, oh, que bacana. Ano passado eu vim pra cá assistindo seus vídeos. Uh-huh. E esse ano eu tô aqui de novo. Olha aí. Registrado aí, família de Campinas aí. É isso aí. Show de bola. E a esposa? Sim. Ah, lembra dele? Dos vídeos que eu assistia? É, olha aí que show. Aí. Ah, é, já tá enjoadinho. Tomou muito banho, né? Mas já faz uma hora que ele já tá dormindo. É, tá na hora já. É, filho? Vontade de dormir. Falou, gente. Até mais. Até mais, família. Tá registrado lá, hein? Vai lá. Ainda não. Tem coisa ainda lá. Peraí, eu vou ter que parar o vídeo, tá vendo aí? Você tá pulando, você é o outro vídeo lá. Obrigado, Gil? Pelo carinho. Sucesso. Tá bom, pra você também. Gil? Fala pra mim. Tá aqui, Gil. Vou quentinha, né, mano? Né, Esther? Ó. Nossa, que delícia, hein, Esther? Olha aí, família! Bom dia, boa tarde, boa noite! Da onde que é essa família? Caratinga! Caratinga! Seu nome? Boa tarde!
A Rose. Fabrício Xará. Ô, Fabrício. Isso. Olha aí. Primeira vez dele aqui. Sério, mas que coincidência, cara. Acompanha o canal, senhor. Não, mas você tá entendendo o que eu tô falando? Sim, coincidência, né? Não, mas coincidência dos dois nomes. Isso. Porque o nome, eu tenho a minha esposa é Rose também. Sim, ah, ó, Rose. Ah, sim. É isso mesmo. Aí, Fabrício e Rose. E não sabe filhos. Só que eu sou filho. É. Vamos aqui. Tamo junto, a amiga nossa ali. Gente. Ah, que bacana. Não tem filho, não, mas ela tá com nós. É, estão cuidando dela. Família Porto Feliz. É, aquilo, é Minas, né? Que vocês são? Caratinga. Terra de Ziraldo, menino maluquinho. Ah, sim, sim. Você manda um abraço lá pra nós, lá no canal. Aí, um abraço pra Caratinga, família de Caratinga aí, do Xará. Não sei como esqueci o nome agora. Aqui, ó, do Fabrício e da Rose, né? Os familiares deles aí e amigos, né? Um abraço aí pra todo mundo aí. Um abração, né? Parabéns pelo canal aí, né? Os pais ainda estão lá, Caratinga? Sim. Sim? Sim. Um abraço aí, ó, pros, os pais de cada um deles aí, pais e sogros, sogros, né? Aí, ó. É isso aí, valeu. Valeu. Prazer, amém, diga lá. Prazer, vai com Deus. Até mais, querido. Um abraço. Tchau. Tchau. Valeu, valeu. Valeu. É, gente, a maré começou a subir já, né? Eu tô todo de em calça aqui, né? Vacilei. Eu vacilei. Vacilei feio. Vim de calça pra praia. É, gente. Aqui pra ser corretor aqui. Opa! Olha aí. Família Porto Feliz, olha aí. Seguidor do canal aí. Da onde que é essa família? Belo Horizonte. Belo Horizonte, mais uma família mineira. Passei ali uns de Caratinga, agora pra vocês de Belo Horizonte. Tem ajudado aí vocês aí bastante, o canal? Muito bacana. Ah, que legal, gente. Faz dias que eu não venho aqui em Coroa, mas Coroa é bacana, né? Muito bom. Eu gosto muito aqui da praia de Coroa Vermelha. É, não, tá, cara. É. Tô no centro ou tô hospedado aqui em Coroa? A gente tá no centro. Ah, no centro, né? Tá no centro. Aí, já foram lá na praia do Apaga Fogo? Não, ainda não. É, Apaga Fogo aí dá pra vocês, nem precisa de transporte. Vocês atravessam a balsa. Vai pagar aí R$5,40, né? Como pedestre mesmo. Atravessa a balsa e vocês vão ver uma ruazinha dela que você pode entrar ali. Aí você vai ver. Na hora que você entrar, onde fica a praia da Praga Fogo? É aí, eu não sabia. Aí você entra na veelinha lá. Aí tem a praia, né? Tem um riozinho lá. É mais ou menos ali onde que fica atravessando a balsa. É. Mas também dá pra conhecer uma praia a mais, né? Falou, até mais, gente. Um abraço, meu. É, Esther, deu mole. Dei mole. Porque hoje tem passarela, Esther. Hein, Esther? E eu vou com você. Hoje tem passarela, a gente tem que chegar cedo em casa. Tem que preparar esse vídeo, soltar no canal. Pra liberar a memória do celular. Pra fazer os vídeos da passarela. É correria, gente. Hoje é sexta-feira. É meio-dia e meio, né? Opa. Meio-dia e meio, né? E aí já tá quase na hora de ir pra casa, porque você tem que fazer o vídeo, soltar no canal pra vocês assistirem, limpar o celular, carregar o celular. E aí? Esse cara aqui
Diga aí. Teve três famílias que veio por causa do comercial dele, viu? Lá na taberna. Na taberna, Beach. O picolé de graça. Olha aí. Graça faz e eu vendo. Olha, gente. Aí, falou, taberna. Até mais. Sim. Teve dois casal ontem. Aham. Eu vim aqui porque tem um rapaz que vem com a família dele na praia. Aham. E fica filmando. Aham. Depois eu queria lhe agradecer. Não, valeu, mano. Obrigado, querido. Aqui vocês também tem lá o. Tem lá no. Deus abençoe, meu mano. Deus falou, até mais. Tudo positivo. Leva isso aqui pra você, ó. Tamo. Olha isso, é. Obrigado. Vamos agora. Louca. E esse papel aí? Ó. Nem queria, né, Sté? Quando não vai derreter. Bora. Lá meu povo, bom dia, boa tarde, boa noite. Praia de Coroa Vermelha nessa sexta-feira, 12:30. Eu já acho que nem chuviscou, gente. Sabia? Acho que hoje nem chuviscou direito. Nem chuviscou. E o clima foi maravilhoso, né? Parece tá subindo, mas seguindo a ordem das coisas, né? Seguindo a ordem das coisas aí. Vamos lá. Tem que ter força aí, ó. Empurrando o carrinho no. Força. Homem do milho aí, ó. Meu amado, tudo bom? E aí, querido? Joinha. Oi! Ah! Ah, lá! Ah, convidado para trabalhar no canal? Ah, sim, sim! Aí, ó, bem-vindo, já tá registrado aí no Instagram, tá bom? Até mais! Olha os espetinhos de queijo! Botiquim do Mineiro! Aqui, gente, bem ali, ó, nessa entrada aqui, é que fica as casas Caminhas da Índia, tá? Bem aqui, ó. Você entrou aqui, mas deu pé na areia. Você curtiu aí. Estes... A Estezinha, tira a sandália, pai. Não tava certo. Se ela tivesse me falado antes, eu não tinha molhado ela, né? Ah. Opa, joia. Bem, graças a Deus. Água de coco. Água de coco. Olha aí. Olha aí, olha o homem da pimenta. Olha aí, gente, tem aqui, é bacana que tem lugares aqui em Coroa que tem essas árvores, né, as amendoeiras. E aí faz essa sombrinha aqui, ó. Se você quiser ficar no sol, você puxa mais pra frente, né?
quando a maré tá mais baixa é melhor ainda, né? Você tem mais espaço, né, pra pegar o sol, né? A maré vai subindo, aí fica mais difícil, né? Característica do mês de setembro aí que a gente tá vendo, final de inverno, é quando chove, uma chuva passageira, né? Pode até às vezes o dia passar todo nublado, o dia inteiro, mas com, não com tanto fluxo de chuva, né? Queridão, como é que você tá aí? Tamo junto, fez falta, pai. Alô, galera bonita, aqui é Pai Janturei, nasceu Brasil, nasceu Povo Pataxó, aqui nasceu Brasil, aqui ó. Essa menina aqui é famosa, fez um trabalho fantástico, esse povo com SPT, alô Rei Nacional, Pataxó Toma Alegre, aqui é Pai Janturei, aqui eu nasceu. Essa menina ainda é pouca ronda, ela fez um trabalho com fantástico, fez com o grupo, é minha prima, é modelo, ela é guerreira em ré, aqui é Cora Vermelha, nasceu Brasil, aqui nós é o Povo Pataxó. Jaruna, aqui é Pai Jaturê, nasceu Brasil, aqui é onde começou, vem conhecer meu trabalho, minha história, tá comigo, viu? Essa menina aqui é modelo, é famosa, viu? Tamo junto. Brasil, tá? Enquanto isso, ele fazendo o cubo mágico ali, ó. É. Picolé também, tudo mais. Ah, o picolé aí, meu querido. Não, não pra você, mas... Tá bem, graças a Deus. Falou, um abraço. Andou bastante, hein, Sté? Hein, Sté? Andou bastante, hein? Caiu? Perdeu? As perninhas? Caiu, foi? Oh, meu Deus. É que ele não foi colado. Não é colado. Nossa. É sapato assim. Lá em casa a gente arranja outra. Ai, ai. É, dica também, gente, pra quem tiver em Coroa. Tá procurando restaurante self-service? Restaurante Cilantro aqui, ó.
Abre aí. Bora que bora, né, Esther? Tem uma batida de papassalela, né, Esther? Uhum. Está tendo música ao vivo aí, gente, ó. Movimentinho da Praia de Coroa Vermelha nessa sexta-feira, mostrando pra vocês, compartilhando com vocês. Espero que tenha gostado, né? Aí a Joaninha da Joaninha da Esté aí, ó. Né, Esté? Pede pro pessoal se inscrever, ó. Deixa o like, né, Esté? Ai, ai. No, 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 never.